Fala pessoal, vamos para mais um vídeo aí do canal. Pessoal, hoje eu vou estar aqui para responder alguma dúvida de algum seguidor do canal. Tô falando assim porque quem vai escolher hoje é minha Camera Woman, Thalita. Vai lá, Thalita, escolhe alguma pergunta aí de algum seguidor do canal. Vai, vou fazer o teste, vai, já tá gravando. né? E aí, Thalita, já achaste a pergunta? Já achei sim, achei de... Esqueci. <laughs> e aí, Thalita, já conseguiu achar a pergunta? Já, e eu selecionei uma pergunta de um seguidor que vive sempre acompanhando o canal. Ah, bacana, deixa eu ver aqui. É o nosso amigo, pessoal, Dielson Mendonça. Dielson Mendonça sempre aqui fazendo várias perguntas, acompanhando o canal, né? Então vamos lá para a dúvida do nosso amigo Dielson. Aqui Ele colocou aqui um texto, gente, várias dúvidas ao mesmo tempo. Mas vamos lá, vamos responder a pergunta do nosso amigo Dielso, Luciano? Por gentileza, tire-me essa dúvida: se eu usasse um controlador MPPT de 100 amperes, quatro painéis de 450 watts trabalhando em 24 volts, isso daria uma potência de aproximadamente 1800 watts. Certo, mas se eu usar apenas duas baterias de 120 amperes no sistema, o que aconteceria? Com o restante da energia produzida, como o inversor está ligado às baterias e ao controlador, por acaso esse excesso de corrente, que não foi necessário para carregar somente duas baterias, seriam diretamente usadas pelo inversor? É isso a mesma coisa se as baterias já estiverem carregadas, elas não irão aceitar mais nenhuma corrente do controlador, certo. É várias perguntas, gente. Então, essa energia que sai do controlador iria diretamente para o inversor para ser usada em tempo real enquanto houver luz nos painéis? Muito obrigado de antemão. Então, nosso amigo de Elson aqui ele fez várias perguntas, mas todas elas se fecham em um só sentido, gente. Então, eu vou estar aqui falando um pouquinho sobre essa dúvida do nosso amigo de Ele está sim correto. É, em termos de a geração, a geração dos painéis fotovoltaicos quando suas baterias ali né, elas já estão carregadas é, e se você tiver utilizando alguns equipamentos durante o dia, durante a geração solar, a, a geração dos painéis ele vai praticamente ali direto ali para os seus equipamentos e suas baterias ficam trabalhando ali em standby ali em caso de é, sombreamento. Né? Então sim a, a energia produzida, ela vai para os seus equipamentos. O controlador ele vai liberar essa energia para os seus equipamentos caso você tenha alguma coisa ligada. Por exemplo, é, vamos dizer aqui no um exemplo do nosso amigo de Elson ele tem 1.800 watts. Aqui eu vou, não vou considerar a perda, né? Vamos dizer ali 1.800 watts de painéis e vamos dizer que ele está gerando 1.800 watts de energia ali, né? Então vamos supor que ele tenha um ar condicionado aí, um exemplo de 800 watts. E essa geração, vamos dizer que a bateria dele esteja de carregada, então tá, os painéis dele estão tá gerando 1800, mas ele está consumindo 800 watts. Então, essa, essa energia que o, o ar condicionado está sendo consumido, o controlador ele vai liberar aquela energia para o seu ar condicionado e um pouco mais para manter as baterias carregadas. Né? Então, basicamente, o que vai acontecer é isso aí. Só que tem um detalhe, pessoal esse sistema aqui do nosso amigo de Elson, ele está superdimensionado para os painéis fotovoltaicos, ou seja, em termos de dimensionamento, claro vai funcionar normalmente de uma forma, esse aqui é um detalhe viu gente, tem duas formas de você utilizar esse sistema, uma ela vai funcionar tranquilo, a outra vai danificar rápido suas baterias, então você tem que tomar muito cuidado com esse sistema aqui já que o nosso amigo de ele ele mesmo fez aqui né ele está utilizando aqui é, quatro painéis de 450 watts no sistema de 24 volts e apenas duas baterias de 120 amperes então essa bateria aqui esse, essas duas baterias que está usando aqui em série para o sistema de 24 é é um pouco mal dimensionada assim em cerca de painéis fotovoltaicos, então, vou falar aqui esse detalhe aqui para vocês então quem quiser tivesse a mesma dúvida dele, né? Vocês vão entender agora. Então, vamos lá. Vamos falar primeiramente da forma correta que nosso amigo Diel ele vai usar ou, ou qualquer outra pessoa que assistindo nesse vídeo. Se você fizer um superdimensionamento dos seus painéis fotovoltaicos em relação às suas baterias, tanto estacionária quanto automotiva, é, você tem que tomar cuidado para essas baterias trabalharem sempre carregadas. Isso, gente. Ah, Luciano, mas como é que eu vou... Tem uma forma. Se você for utilizar desse jeito aqui e suas, é, a maioria dos seus equipamentos da sua casa, você utiliza durante o dia, você tem que fazer dessa forma se caso usar desse jeito que ele fez, com esse dimensionamento aqui. Então, vai ter muita geração durante o dia, né? Então, você vai utilizar seus equipamentos. É, e a forma correta, você vai utilizar é, durante o dia aí os seus equipamentos e manter sempre sua bateria carregada. No final do dia, quando não tiver mais geração, que o sol começar a se pôr, então ali você vai estar tá usando seus equipamentos, então ali você vai colocar aí, um sistema automático, né? Por exemplo, para desligar sua bateria, por exemplo, aí em sei lá 12.4, 12.5 volts no máximo. Então dessa forma, quando for, quando ele passar para concessionária, suas baterias ali vai ficar durante a noite é, em standby, né? Vai ficar guardadinha ali carregada, Vou usar caso faltar uma energia, tudo bem, mas se não for em caso de falta de energia, deixa ela carregada. Quando for no outro dia de manhã, pessoal, ela vai começar a carregar com uma corrente pouca, uma corrente lenta, né? porque quando o sol vai nascendo, é, que vai começando a pegar ali nas placas, fotovoltaica, voltar, que ela não vai entregar a potência máxima dela, ela vai, ela vai aumentando a corrente gradativamente. Então, a partir daquele momento que ela começar a carregar, as suas baterias já estão quase carregadas, então, quando chegar ali, sei lá, 6 horas, 6 e meia da manhã, suas baterias já estão quase carregadas ali, né? Quando dá 7 horas. Já o controlador já vai começar a limitar a corrente de entrar na bateria. Então, vai funcionar aí perfeitamente. Isso é bom para quem tem um consumo muito alto, mais durante o dia. Consumo durante a noite já seria outro dimensionamento, né? Mas para esse caso dele, aqui dessa forma ia funcionar perfeitamente. Agora, vamos lá para a parte. É, Errada de fazer a forma, a forma errada de usar esse sistema, então vamos lá. Mesma coisa: quatro painéis de 450, duas baterias de 120. Se você usar, gente, você vai ter que evitar fazer isso, senão você vai matar sua bateria com pouco tempo. De duas formas, você vai matar ela. Vamos supor que você use esse sistema durante o dia e usa uma parte aí durante a noite, né? É, se você usar essa bateria, vou dar aqui só um exemplo. Se você usar essa bateria, por exemplo, até uns 11.4, 11.5 volts, como muitos, como muitas pessoas aí utilizam, tem gente que utiliza até mais, gente. Não façam isso, você vai acabar danificando sua bateria em pouco tempo. Então, se você usar, por exemplo, essa bateria até 11.4 volts, você usou até 11.4 volts e aí passou para a concessionária, né? Então quando for no outro dia, logo cedo, os painéis vão começar a receber aquela geração pequena, uma corrente é, baixa e não vai ter problema nenhum, só que a sua bateria está bastante descarregada. Então quando é lá para as 6 e meia, 7 horas, 8 horas, 9 horas a intensidade da radiação solar nos seus painéis é muito grande e a corrente vai estar tá entrando nas suas baterias muito alta. Então vai estar tá além do normal então essas baterias elas vão acabar se danificando por excesso de carregamento excesso de corrente sobre elas né E também vai começar a se danificar também, por excesso de descarga. Então, se você fizer descarga profunda, você vai diminuir a vida útil da sua bateria. E se você fizer uma carga muito elevada, uma corrente muito alta além do que ela suporta, também ela vai se danificar com pouco tempo. Então, você vai matar suas baterias na ida e na volta, ou seja, na descarga e na carga dela também. Então, tem essas observações aqui, Deus, que você não vá utilizar esse jeito que você fez aqui com a bateria durante a noite, senão você vai diminuir, vai matar a sua bateria com pouco tempo. Utiliza aí se teu se teu consumo se, tua, é, se teu consumo for mais durante o dia, utiliza aí bota para torar no teu sistema off-grid para gastar só durante o dia. Aproveita ali a geração dos painéis para jogar para suas cargas, né? E aí em caso de, de sombreamento alguma coisa, a bateria vai estar tá lá para suprir e aí quando o sol voltar, mete bronca de novo ok pessoal, então se caso vocês gostaram até o próximo vídeo